Era o meu pintado, passando por aqui para trazer um pouquinho pintado, né? O pintado tava solto junto com as galinhas ficam arrancando as penas dele. Tá um pouco batido, né? Porque fica ali todo sujo, espojando na areia, né? Junto com as frangas. Aí o bichinho fica aí desse jeito. Mas agora fui botar ele no jingo, né? Pra ele pegar uma carnezinha, pra ele ficar um pouquinho hidratado, né? Ficar um pouquinho recuperar as energias, porque o bichinho fica solto, cantando. Botei o outro no lugar dele, tá até cantando junto com as frangas. E aí ele tá aí, né? O franguinho é esse aí. Esse aí é o pintado, aquele franguinho barbudo, bonitinho, tá virando galo, uma coisa linda. Se vocês estiverem gostando do bichinho, curte aí o bichinho, dá um like, se inscreve no canal, dá um like. Ajuda aí o bichinho a ficar famoso. Vamos fazer esse franguinho famoso, galera. Até a próxima.